Olá, seja bem-vindo aqui ao nosso canal no YouTube. Eu sou o Dr. Paulo Valzac, lhe dou boas-vindas, é claro. E hoje, bem, hoje nós vamos falar sobre o segundo mantra do Ho'oponopono, que, claro, é uma extensão do primeiro. Sinto muito e agora me perdoe. Vou fazer um diálogo aqui com você, mais leve, mais solto, para a gente entender sobre esse aspecto. Agora, se você quer participar no nosso recebimento de mensagens diárias, segunda, quarta e sexta, lá no canal WhatsApp, entra no nosso número no WhatsApp, solicita lá receber as mensagens, deixa o seu nome. Você lá recebe também um curso Lei da Atração, para saber o que é Lei da Atração e o que é Ho'oponopono, coisas totalmente diferentes. Lá você recebe também o nosso aplicativo, recebe brindes especiais, tem CD de Ho'oponopono para você. E, claro, tem curso de mentalização, curso de visualização gratuito, além de uma infinidade de outras ferramentas que podem te ajudar aí na compreensão e no seu crescimento pessoal. Então, WhatsApp, é só você pegar o número aqui conosco, entrar lá no canal e participar. Segunda, quarta e sexta, as melhores mensagens para você mudar a tua mentalidade e crescer aí na tua vida. Eu tenho certeza absoluta que isso vai ajudar você. Mas vamos lá. Vou falar sobre perdão. Doutor Paulo, muita gente chega para mim e fala assim: Doutor Paulo, eu tenho umas memórias na minha vida e eu queria apagar as memórias da minha vida. Eu já ouvi isso milhares de vezes. Olha, uma coisa é certa: todo mundo tem uma sensação guardada numa memória de rejeição, de insegurança, de abandono, de medo. Isso é muito natural para todos nós. Todos nós guardamos esse tipo de memória. Só que a memória não dá para você simplesmente falar assim: ah, eu quero apagá-la da minha vida. A memória é a tua vida. Essa é a mais pura realidade. A memória é a raiz da tua existência, é a história contada. É como se fosse um livro. O livro nada mais é do que memórias. São memórias. Cada página, por exemplo, seria um dia, um mês, um ano da tua vida. E lá tem todas as informações do que você viveu. Doutor Paulo, eu vivi tão mal, um período tão escuro da minha vida, eu queria riscar isso. Faz Ho'oponopono, mas apagar não dá. Não dá, não tem condições. Você não quer fazer lobotomia, não quer fazer amnésia, né? Levar uma pancada na cabeça. É o único jeito de apagar a memória. Não tem como. É tua raiz, é tua vida. Você precisa entender, antes de mais nada, isso. E aí a gente usa os mantras: sinto muito, me perdoe. Para quê? Para limpar. Não a memória. A memória ela é fixa. A memória sempre nós vamos ter. Mas limpar o sentimento que agregou ela, o sentimento negativo, sentimento da rejeição, sentimento do medo, sentimento da insegurança, que muitas vezes, aliás, eu diria na maioria das vezes, você tem aquele sentimento e depois, ao longo dos anos, vai reforçando ele. Uma pessoa, por exemplo, tem insegurança na família quando criança. Papai e mamãe brigavam muito, discutiam. Às vezes você viu, presenciou alguma discussão com um conteúdo de agressão física. Aquilo fica guardado na nossa memória. É aquela emoção de insegurança, de medo. E ao longo dos anos vai reforçando tudo isso. Eu sou uma pessoa que sempre estou querendo segurança na vida, não confio em ninguém. A minha pauta é a preventiva, né? Sempre olho tudo desconfiado. Quer dizer, teve causas lá atrás de uma sensação que eu trago até hoje. E essas sensações, esses comportamentos, eles reforçaram todo o processo e não ajuda você. Pessoa que tem muito medo, entendendo que o medo tem uma legitimidade de acontecer, ou seja, tem uma parte boa nele, mas pensando bem, às vezes na pessoa, pelo excesso, trava ela. Ela não confia nela, ela não confia nas pessoas, ela está na zona de conforto porque ela prefere ficar aqui nessa zona mais acomodada do que correr qualquer tipo de risco. Então, no final, ela não desenvolve o potencial dela, o melhor dela que ela veio para desenvolver. E aí, ela está lá, parada, estacionada, paralisada. É o medo. E é uma emoção, não é a memória. A memória está lá. Foi uma experiência da vida dela que poderia ser levada até nós. De várias formas diferentes. No meu ponto de vista, tem nove fórmulas diferentes para a gente olhar uma determinada situação e, claro, encaixar ela no nosso comportamento, na nossa percepção que vai levar ao comportamento. Então, aqui fica muito claro, né? Eu preciso limpar a memória.
das emoções negativas, perturbadoras, conflitantes, desequilibradoras. Então, o que que eu falo? Sinto muito. Né? Sinto muito. É o primeiro ponto que nós falamos no vídeo anterior. E o segundo, me perdoe. Sinto muito? Me perdoe. Quer dizer, eu tenho aquela memória. Peço perdão para modificar a estrutura do que eu senti em relação a essa memória. Então, me perdoe. Isso é importante a gente entender. Isso é muito explicado lá no conceito Runa, o perdão. E quando a gente fala de perdão, a gente pode estender muito mais o assunto, o tema, né? Porque o perdão, na verdade, ele não tem muito a ver com a outra pessoa. E a maioria das pessoas não pergunta, não projeta o perdão para a pessoa, não dá o perdão para a pessoa, porque ele tem uma trava. Tem uma trava. O que segura a gente de não perdoar é o senso de justiça. Aliás, é um senso ultrapassado, né? É um senso que não tem muito significado na nossa vida. Por quê? Porque justo e injusto não faz parte de nós estabelecermos. Primeiro, nós temos leis humanas para isso. E segundo, porque o que é? O que eu vou justificar, o que é justo, eu não sou Deus aqui para decidir. Eu não estou aqui para julgar ninguém. Você está aí para julgar. Doutor Paulo, mas a pessoa me fez mal. Pessoa me fez mal significa que ela fez uma atitude, alguma coisa, que é uma ação. E como toda ação tem uma consequência. Isso é com ela, não é com você. É com a pessoa. Então, tem uma ação e tem uma consequência. É um preço. A pessoa vai pagar, não é você. Agora, se eu seguro essa ideia da justiça, eu não quero perdoar, significa que eu, dentro de mim, onde o meu espaço sagrado deveria ter paz, tem conflito. E eu não vou para frente, não vou para trás, não vou em lugar nenhum, né? Eu fico paralisado. Então eu tenho uma paralisia quando eu não perdoo, porque eu não encontro minha paz, o meu sagrado não se manifesta. Então, eu não sou juiz, eu não sou executor. Ah, a melhor lei é essa. Ah, tem que punir. A punição é uma característica dos nossos povos mais antigos. Tem leis humanas para isso. Tudo bem, essas são as leis. Mas eu punir, não tem lei. Por que não, doutor Paulo? Veja bem, o povo havaiano não trabalha com punição. Eles não trabalham com essa característica. Por isso que tinha o Ho'oponopono. Ho'oponopono é reparar, reconciliar as partes. Se eu vou reconciliar o A com B, o que que eu preciso? Punição? Não. Eles uniam toda a família, comunidade. E onde estão aqueles problemas significativos? Aqui. De quem que é essa responsabilidade? Quem fez o problema? Ele? Não, não. Não, não. Não foi ele, não. Nós. Nós estamos todo mundo interligados. Então eles acolhem a pessoa e sabem exatamente que quando a pessoa teve um erro, aquele erro é nosso, não é da pessoa. E o erro é nosso mesmo. É o grupo. Essa é a verdade, a mais pura verdade. E aí punir não é a solução. Pelo menos para o povo havaiano, nunca foi a solução. A solução é fazer Ho'oponopono. E aí no Ho'oponopono que eu faço, o que que eu tenho? Eu tenho lá se fazer um Ho'oponopono de 3 dias, às vezes mais, para reparar os erros da família, daquela comunidade, daquele momento. Quem fazia isso era um kahuna. Então, eu vou reparar. Eu vou limpar. Eu vou corrigir, eu vou melhorar. Então, não tem punição nesse aspecto. Então, se de repente você não quer perdoar alguém, que a gente vai lá, faz o Ho'oponopono. Sinto muito, me perdoe. O que é esse negócio de meu? Me perdoe, né? Será que eu perdoo as pessoas? Aí no fundo você fica se perguntando, né? Será que eu perdoo? Não perdoo, eu não perdoo. Eu não perdoo papai, não perdoo mamãe, não perdoo meu irmão, não perdoo aquele, meu chefe, meu isso, meu aquilo. Ninguém perdoa nada. E aí eu quero fazer Ho'oponopono. Mas eu não me perdoo, não perdoo. Eu prefiro punir. Prefiro punir. Aliás, tem uma característica muito interessante, né? Que às vezes a pessoa se está assistindo um jornal televisivo e ela está lá torcendo para a punição acontecer. Então, no contexto havaiano, Ho'oponopono, não existe isso. O universo, ele tem leis inteligentes que leva à ação e consequência.
Ponto final. Não, você não precisa intervir. É. Não, como nós vivemos numa sociedade, aí a sociedade tem leis, regras. Aqui, você vive nisso. Entendeu? Mas a consciência aqui não precisa, tem consequências naturais para isso acontecer. Tá? Agora, como nós vivemos em sociedade, tem essas regras. Mas dentro de nós, deixar de perdoar as pessoas que estão ao nosso redor, que às vezes nos magoou, decepcionou. E, claro, se eu não perdoo, é porque tenho uma conexão muito forte com essa pessoa. Geralmente eu esperava alguma coisa dessa pessoa, essa é a realidade. E quando eu espero alguma coisa dessa pessoa, a decepção é muito forte, eu não perdoo. Então, hoje eu preciso analisar um pouquinho de uma outra forma. É importante isso, né? Olha, você não precisa conviver com a pessoa. Você precisa perdoar, é soltar. Soltar a ideia de julgamento, de justiça, é soltar. Só isso. E cada um tem o seu tempo. Estou falando que é fácil, tem que ser agora. Não, é o tempo da nossa maturidade. É o tempo que a gente leva para amadurecer. Amadurecer aquela ideia, eu solto. Tá? Agora, tem coisas que travam a nossa vida. Por exemplo, tem uma dificuldade com o papai, tem uma dificuldade com a mamãe. Se eu não perdoo os meus criadores, papai e mamãe, eu bloqueio minha vida para prosperidade, para relacionamentos, para trabalho. Isso é algo que a gente vê costumeiramente. Então, Paulo, tem uma dificuldade com papai e mamãe, não perdoo. Além de não perdoar, tem um detalhe, né? Eu começo a repetir os padrões de papai e de mamãe, porque eu sou Xerox. Sou uma Xerox modificada. Então, começo a repetir. Paulo, isso é demais para mim. E a negação faz parte do processo. A gente nega até o final que é igual mamãe e papai. Mas nós somos Xerox, nós somos hereditariedade, né? Genética. Claro, tenho os pensamentos diferentes, mas eu tenho as crenças muito iguais, muito parecidas. Pode fazer um teste aí para você. Pergunta para você quais são as suas crenças que são muito parecidas com papai, mamãe. Você vai perceber todas. Então, o perdão é uma prática para deixar a gente em paz conosco e com as outras pessoas. Ou você quer sair do mundo aqui pesado? Obrigado com todo mundo, que eu conheço muitas pessoas, né? Que é brigado com todo mundo, até com Deus. Então, você quer sair daqui brigado com todo mundo? Precisa disso? Será? Não precisa, né? O que a gente precisa é ter essa consciência, né? Não vou conviver com a pessoa que eu estou perdoando, ou que estou estendendo perdão, que eu estou pedindo perdão. Não vou conviver com a pessoa às vezes. Mas eu vou conviver comigo mesmo. Então, a paz dentro de mim é importante. É o meu círculo sagrado. Senão não funciona. Senão não vivo bem, né? Quando eu falo não funciona, eu não vivo bem. Então hoje a gente entende a técnica com o Ho'oponopono, é essencial falar o perdão. Eu já ouvi alguns vídeos por aí falando que não há necessidade de falar sinto muito, me perdoe. Porque o perdão leva você a uma vibração baixa. Eu não faço a mínima ideia da onde esse circo do YouTube trouxe essa ideia. Para mim é circo isso. Perdão é algo até, eu não vou misturar com religião, mas é até cristão, né? Cristão. É um patrimônio humano, mas é cristão. Jesus fala de perdão há 2000 anos atrás. Então, não é possível, né? Eu falar que eu preciso tirar o perdão. Não tem nem lógica, né? Não faz nem sentido isso, né? Então, Ho'oponopono ele é muito claro. Eu acolho minha memória, falo sinto muito, falo me perdoe. Estou direcionando tudo isso que eu estou falando, que é a pergunta mais básica é essa. Com quem que eu estou falando? Estou falando com Deus, né? Como você começou o teu Ho'oponopono? Deus limpa em mim. Quando eu falo Deus, pronto, acende a conexão entre eu e a divindade. Deus é uma palavra que tem uma egrégora, uma energia milenar, milenar. Você fala Deus, o teu cérebro ele ilumina. E isso é até cientificamente comprovado. Você pode buscar o Ramachandran, que é um indiano, que ele viu que tem uma parte do cérebro que é iluminada a partir do momento que você fala Deus, God, ou o que for, né? De acordo com a nomenclatura, a linguagem de cada povo, né?
Então você fala, acende a conexão, você se conecta. Então eu estou falando com Deus. Como sou eu que estou ouvindo, eu falo com o meu racional e com o meu emocional. Consciente, subconsciente. Consciente, subconsciente. É uma tríade, né? Pai, Filho, Espírito Santo. Entre aspas, só para a gente entender um pouquinho melhor. Então, estou falando com Deus, estou falando comigo, estou alinhando meu racional ao que eu sinto. Porque a briga maior na nossa vida é o racional e o emocional. Racional fala assim, julga, castiga, né? Às vezes é o ego falando, né? O emocional, às vezes, incentiva tudo isso dependendo da pessoa. Então, às vezes tem uma briga entre tudo, né? Então, quando eu alinho tudo isso, eu estabeleço o equilíbrio. Então, o perdão é necessário, é fundamental. Quer viver em família melhor? Perdoe. E começa por pequenas coisas, né? Ah, aquela pessoa falou isso. Tudo bem. Não dê um significado, um valor muito poderoso a algumas contusões aí do meio do caminho, senão de repente, né, você não vai viver bem. E quando a gente chega numa certa idade, eu vou ser muito sincero com você, olha, quando eu tinha meus 30 anos, meus 25, embora eu nunca fui muito de ligar para essas situações, mas qualquer coisinha que fala, às vezes você cria uma rusga, né? Cria algum mal-estar. Hoje, com meus 50 e poucos anos, se falar, olha, falou, falou. Por quê? Porque minha consciência hoje, nós falamos de consciência, né? Minha consciência não é mais aquela velhinha pequenininha iluminando, já é um pouquinho melhor. Pouco que seja, já ilumina para mim não criar esses contrafluxos na vida, né? São coisas que o valor é pequeno. Então, não vale a pena, né? Vale a pena a gente perdoar, soltar e seguir. E olha, quando você estende o perdão, perdoa, é perdoado, a energia que envolve o ambiente é gigantesca. A gente tinha um curso de autoestima presencial de 2 dias de imersão direto. Direto. Ficava direto fazendo curso de autoestima. E no segundo dia, lá no final, o que acontecia? Nós tínhamos uma dinâmica de encerramento. Vinha os familiares buscar aquela pessoa que ficou na imersão. E eu me lembro que veio um pai buscar o filho. E o filho foi lá e pediu perdão para o pai. Naquele momento, por algo que tinha ocorrido, algo pessoal particular. Olha, no momento que houve o perdão, que se abraçaram, foi estendido aquele reconciliamento, parecia que o ambiente ele tinha assim, iluminado. É um negócio, eu nunca tinha visto um negócio na minha vida. Mas iluminado, é incrível a energia do perdão. Todo mundo ficou comovido. Perdão é uma força assim extraordinária. Então, a gente precisa perdoar, né? Não é só no Ho'oponopono e falar, sinto muito, me perdoe, né? Mas falar na vida, né? Me perdoe. Como eu falei, me desculpe, sinto muito. Então, é uma extensão, né? É uma continuidade. Isso é importante. Então, deixo aqui a dica para você, né? Vamos racionalizar um pouquinho melhor, sentir um pouquinho melhor a respeito do perdão. Ou seja, né? Dar um primeiro passo de ficar, ao invés de ficar julgando, soltar. Soltar. Eu vejo que tem muitos relacionamentos que acabam. Claro, todo relacionamento parece que acaba na guerra. Então, às vezes você fica com aquele, não vou perdoar nunca mais. Você não vai para frente. É um fardo que está dentro da tua mochila aqui atrás, está te pesando para caminhar. Será que vale a pena? Não vale. As portas se fecham, tudo trava na tua vida, né? Você está tendo foco naquilo só. É na tua dor. Então, para se liberar, também peça perdão. Não é uma questão de justiça, é uma questão de consciência. Teu nível de consciência dá um salto. Segue aí a dica para você. Uma conversa assim bem tranquila hoje a respeito desse tema. Então, espero que você acolha um pouquinho disso e que eu possa ter contribuído aí com a tua mudança de forma de pensar em relação a esse tema. Ok? Bom, agradeço aí a tua presença. Dia 25 de janeiro e dia 10 de fevereiro tem curso lá no nosso WhatsApp, curso de autoconfiança. Vem participar, vem crescer, vem melhorar, vem transformar um pouquinho mais a tua vida. Agradeço a presença e encontro você no próximo vídeo. Então,
Aloha!